Tem que crescer, tem que estudar, tem que treinar, tem que fazer curso, mentoria. Participei de um monte de mastermind, um monte de mentoria. Eu aprendi também. Sim. Você vai apanhar, mas vão ser só 6 meses que vão te fazer evoluir 5. Sim. Eu tô acelerando teu processo. Porque tem experiência que Deus mandou pra sua vida que era pra te fazer acelerar 5 anos, você fugiu. Ah, não, não vou morar fora do país, não, vou ficar longe dos meus pais. E Deus falou, cara, eu vou resolver 5 anos da tua vida. Você vai sofrer, você vai apanhar, mas vão ser só 6 meses que vão te fazer evoluir 5. Sim. Eu tô acelerando teu processo. A gente já fugiu de muita experiência. Tudo isso prejudica o nosso destino, é lógico. Só que qual é o bom aí entra Deus? Qual é o bom disso tudo? Enquanto a vida, há esperança, tá na Bíblia. Muita coisa que a gente está sofrendo não tem nada a ver com destino, tem a ver com as nossas más decisões. Mas geralmente os problemas que a gente está passando são simplesmente a questão de plantar e colher, a gente está colhendo o que plantou no passado, e as más decisões que a gente vai tomando. Né? Os ambientes que a gente frequentou, as pessoas que a gente andou, tudo isso foi formatando nossos próximos anos. Então hoje a gente é reflexo de com quem a gente andou, quais ambientes frequentamos, quem escutamos, que livros lemos, que experiências passamos ou fugimos. Todo mundo que tem sucesso parte de um princípio de fé, principalmente quem veio do nada, quem não é herdeiro. Se você conversar com Flávio Augusto, nosso amigo em comum, você pergunta pra ele, Flávio, nos bastidores, ele não fala muito em público, mas se você perguntar pra ele por que você virou o Flávio Augusto, ele vai falar, cara, foi a minha fé em Deus. Pra dar certo, tem que estar na Bíblia. Quando eu percebi isso, é matemática pura, é estatística, só você ir fazendo. Quando os resultados falam por si só. Tem uma frase que eu gosto muito que é, contra resultados não tem argumentos. Deu resultado, pode falar, pode bater. Então, pô, é injusto o negro ter colocado dinheiro na bolsa e ter ganho dinheiro e eu não? Ah, não, pô, mas ele aplicou certo, eu apliquei errado. Pô, é a mesma bolsa, é a mesma quantidade de dinheiro, mas é onde colocou, como colocou. Uhum. A oração é isso, é você colocar o dinheiro nas ações certas. Tá. Entendeu? Não é questão de injustiça, é questão que você direcionou pro que resolve. Deus nunca vai deixar você ver uma coisa sendo teu pai, ele nunca vai deixar você ver uma coisa que ele não possa te dar. Com certeza. Se ele deixou você ver, é que ele tem intenção de te dar. Não, eu sempre falo isso, não deseje o resultado de uma pessoa sem saber o processo que ela passou. O processo, sim, que eu passei foi de muitas tomadas de decisões pela fé, de foi consultando Deus em todos os pontos. E é claro, não menos importante, desenvolvimento minha vida, desenvolvendo meu conhecimento, minha vida emocional, educação financeira, estudei pra caramba. Então, tem que crescer, tem que estudar, tem que treinar, tem que fazer curso, mentoria. Participei de um monte de mastermind, um monte de mentoria. Eu aprendi também. Sim. Até porque a fé só resolve o impossível. O possível sempre vai ser função da tua inteligência. No momento de raiva, ao invés de você entender que é a condução do destino pra tua vida, você pode se revoltar contra o destino e fazer uma besteira. Então, a maioria das coisas que eu percebi que era o destino na minha vida, eu só aceitei. Como é que percebe isso, Tiagão? Muito simples. Quando tudo dá errado ao mesmo tempo, é o destino. Então, o maior conselho que eu gosto de dar pra quem tá em problema é nunca faça uma droga... Deixa eu mudar a palavra que eu ia falar. Nunca faça uma droga enquanto você tá colhendo as drogas que fez. Tá? Aí no lugar de droga, você bota a palavra que você quiser. Nunca faça uma M... Tá... Enquanto você está colhendo as M's que fez. Porque a maioria da perpetuação dos nossos problemas acontece quando você está colhendo algo que fez, aí você fica revoltadinho com aquilo e faz outra M. E faz mais droga. Assim, se a vida fazendo tudo certo é uma dificuldade do cão, aí você acha que fazendo tudo errado vai ser uma maravilha. Então o que eu faço? Eu falei assim, ó, não faça uma droga enquanto você está colhendo as drogas que fez. Porque lá pensando, vou arranjar uma mulher, eu vou não sei o quê. Vai, faz droga mesmo, para ficar mais 10 anos sofrendo. E você está conversando comigo, você vai perpetuar por 10 anos se fizer uma droga enquanto está colhendo as drogas que fez. Uau, essa é porrada. Entendeu? Então, a maioria das pessoas estão sofrendo pelas coisas que semearam. Que é o princípio de plantar e colher. A Bíblia diz, tudo que o homem plantar, certamente ele colherá. Uhum. Não tem jeito. Se eu fizer boas obras na terra, trabalhar, ser um cara honesto, ser um cara justo, eu vou criar um legado na terra. Eu vou viver bem na terra. Eu vou mudar a vida das pessoas na terra. Viva os princípios. Cumpra os princípios para você herdar as promessas aqui na terra, mas também não abra mão da eternidade. Boa. Então, se você consegue juntar os dois, aí, cara, é a vida perfeita. Aí as mesmas pessoas que falam fora Dilma, agora é fora Temer, agora é fora Bolsonaro, e vai ficar nessa.
Porque elas estão esperando a solução de um governo. E o que, a nossa esperança está em Deus, não está em governo nenhum. Se o Bolsonaro ficar ou sair, não muda nada na minha vida. Se voltar PT ou não voltar, não muda nada na minha vida. Porque eu vou construir o meu destino com as decisões que eu tomo, com o meu espírito empreendedor e com a fé que eu tenho, ponto final, com governo ou sem governo. Uma vez eu vi uma entrevista de um boxeador que ele falava o seguinte: olha, eu não tenho como ganhar desse cara. Mas se eu aguentar os socos, eu ganho ele pelo cansaço. Tudo que eu tenho que fazer é aguentar, mano. Deixar ele bater, uma hora ele vai cansar e vai parar. E aí ele cai e eu fico de pé. Se eu aguentar, já é suficiente. Então, eu gosto muito dessa solução de problemas sem criar outros. Por que você acha que você ficou tão famoso na internet? Constância. Eu tô desde 2014. Eu só comecei a aparecer na internet em 2017. Mas desde 2014 eu faço a mesma coisa, só que com 30 curtidas e não parava. Tá. Coerência. Eu nunca mudei o que eu falo. Tem gente que começa, isso aqui não deu certo não, vou fazer tal coisa agora. Ih, o fulano tá falando disso, então eu vou falar pra tentar ganhar like. Eu sempre fui coerente. O que eu comecei falando, vou morrer falando, né? Claro que melhorando, tendo mais conhecimento e tal, mas com coerência na minha linha, né? Na minha linha editorial. Consistência e, acima de tudo, a graça que Deus me deu pra resolver problemas.